Quando enroscar a isca, que nem eu fiz agora, jamais force, jamais puxe forte. Em último caso, você puxar forte. Caiu na galhada, você espera, frouxa a linha, faz que nem eu fiz agora ali. Linha frouxa e dá uns toques. Com a linha frouxa, bem bamba mesmo. Linha bamba, você faz assim, ó, tchum, tchum, com a linha bem frouxona. Até a isca vai sair. Caso você fique uma meia hora lá e ela não sair, aí é o caso de você ter uma linha boa, que nessa 30 milímetros, 35 milímetros, nada de linha fina. Você arranca a árvore lá, mas não rebenta a linha. Abre a garateia, mas não rebenta a linha. Aí você salva sua isca. Agora, se você tiver com linha fina, 0,20, 0,28 para baixo, bateu, perdeu. É 0,30 para cima. X8, X4. Tchau, obrigado. Se bater um, nós volta. Senão, o vídeo se encerra por aqui. Amanhã vai chover, domingão. Não sei se, não, se eu vou vir. Mas se não chover, eu venho. Mas se chover, só sábado que vem. Tchau, obrigado.